Vamos tentar manter alinhado, pessoal. Tentar checar a fila. Vamos esticar, vamos esticar.
Alguém assume aí. Bora fechar esse gap do P2 aí. Boa.
Mais 30 segundos. Faz a linha. Tentar esticar. Esticada mais eficiente.
Retão aí, pessoal. Vamos esticar, vamos esticar. Fica aí. Okay.
Segura aí, Bruno. Eu tô tentando, pode ir. Pedi atrás com ele. Não espoca. É pra ficar a 3.5.
vez aí, tá morfando de novo. Tá pegando fogo aqui. Yeah,
Thank you.
Vai, Felipe. Não bate não, vai lá. Boa.